pequeninos, outros são para os adolescentes, outros são para os mais velhos. Os temas que eu trato, para mim, são igualmente importantes. Não é? Senão não vale a pena falar deles. São todos desafios diferentes. Porque quando tu passas pela experiência de ver junto de ti alguém que está a autodestruir-se e pode chegar à morte muito rapidamente, isso causa raiva. Em casa do Vasco, havia muitos problemas, com o pai e com a madrasta, e com a Maria Luísa, a quem só apetecia que dissesse em Vasco. Eram os amigos, sempre amassá-lo, com as raparigas e o amor, mas eles pensavam, aproveitavam esse tempo, e pensavam. Mas no fundo eram amigos, que se preocupavam com ele. Eram bons amigos, com boas mentes, mas às vezes eram muito inconvenientes. Em casa do Vasco, os problemas acabaram. Maria Luísa e Vasco fizeram as pazes. Amavam-se, mas no entanto, tinham decidido ainda não começarem a ter uma vida nova. Maria Teresa Maia Gonzalez, adolescência é o tema principal dos seus livros. Rapazes e raparigas, com os seus diversos problemas. A inteligência precisam eles de ter, ainda, para crescer. E há que está a pensar, foi um dos seus livros. E Lua de Joana foi o que mais alcançou. Representaram a sua vida com todas as suas obras. Obras que admiramos com dedicação. Uma delas, Fluídos. Dadam-se as obras pelo melhor lugar, a par do livro a livro. São histórias de cantar. Ver é sempre ler. E uma das maneiras de aprender. E esses livros enriquecem a lua das mãos. A minha irmã, com os paranóis dela, mandou fazer uma louça branca em forma de meia lua para pendurar no quarto dela com uma corrente. Cicadélico, não é? A minha irmã era assim. Ao princípio, pensava que era original. Uma artista, está a ver? Mas depois... Depois o quê? Depois passou-se. Eu também estou quase a passar. Mas pior do que eu, está o meu pai. O meu pai está numa de querer à força, percebeu o que aconteceu. Passa o dia a agarrar numas cenas que a minha irmã escreveu. O teu pai contou-me que a tua irmã não tinha correspondência. Como a amiga já tinha morrido. Era disso que estavas a falar, Jorge. Já, sabe, quando o meu pai te falou dessas cartas, eu sei que era preciso ser muito maluco ou muito só para escrever que eu já tinha morrido. É o rumo da sua vida. Eu, enfim, pensava que a Joana não estava assim na sua pior. Ela nem era feia, tinha notas fixas, tinha-se bem no desporto, ganhava algumas medalhas, parece-me. Tinha amigos, não percebo. Nós fizemos um resumo do livro Amigo do Computador, que faz um rapaz, que se chama Sérgio, que anda do 9º ano e que pressionou o pai a dar-lhe um computador. Desde ver um menino que não ligava a ninguém. O importante para ele era o seu computador. Todo o resto via com desdém. Estava tão ligado à máquina que de nada se lembrou. Mas certo dia o brinquedo avariou. Foi então que o Sérgio acordou. Muitas pessoas o avisaram da sua incorreção, mas ele pouco ligou. Só quando surgiu o divórcio é que Sérgio atinou. A namorada lutou. E o seu irmão? Olá, eu sou Tiago. Sou a verdadeira Dada Lujano. Sim. Porque os meus colegas fizeram-me infiel visitar os alunos. Eu acho que eles descobriram que eu estava apaixonado pela Joana. Vou guardá-la com todo o meu carinho. Todos os dias penso na Joana, nas confidências que fizemos um ao outro. Nunca supus que ela estava tão decepcionada com a vida. Não disse como gostaria que o tivesse feito. Eu li no vídeo das ideias tolas que tive. Agora que estou aqui a falar, eu vou para vos contar um sonho que tive. Meu, onde a Joana e a Marta me disseram. Olá, amigo Tiago. Eu e a Marta queríamos falar contigo para espalhares a mensagem aos outros. Mas digas para não desistirem da sua vida. Diz-lhes para que não tenham medo de pedir ajuda porque ninguém os vai criticar. Diz-lhes que irão ver a realidade e que nada está junto. Nós recebemos suas opiniões, mas sobretudo aprendemos que devemos seguir os nossos corações. Nesta tempestade de sentimentos e emoções, a luz e o farol podemos encontrar. Feita da experiência, tem muitas histórias que têm para contar e para um pouco de abrigo nos irá guiar. As muitas respostas que procuramos, algumas aqui encontramos. Para nos guiarem por esta viagem estranha. Vida, penso que é assim que alguns a chamam. Well, o que aconteceu para ficarem os dois neste estado? Foi aqui o Bruce Lee começou-me a chamar como noite. Ele chamou-me Leonardo, Joana. O
ouvir. Já nem deve saber que raio de homem é esse. Deve pensar que nazistas são os alemães que usam bigode igual a do Hitler. Então, ninja, o que te deu para chamar como nós ao João? Ele há séculos que nem fala de política. Vou explicar. Se as pessoas não entendem a linguagem, eles acham. Como nós, é um androide comum. É isso que ele é, uma espécie de humanoide com mania que é puta. Cala de pau, Bruce Lee! Não sou eu que tenho as manias de ser estrela de Hollywood. Não, mas é isso, Hitler 2. Ouçam lá, para vocês estão na infantil, ok? Vamos, só espera de quê para dar esse aperto de mão? Olha que eu não tenho o dia todo. E além disso, o professor está lá fora à espera. O que é que querem que diga? Querem que diga que estão os dois a ser pares e a discutir qual de vocês os dois é mais androides? Mas tenho alguma alternativa. Pois claro, que o Nida sabe que ninguém. Ah, sabe? Criancinhas, parem de ver. João, se preferires, podes dar-lhe um beijo no meio da testa. Nem pensar, os Nida estão só beijados. Então, deem esse aperto de mão, rapazes. Então, Joana, conseguiste? Olhe por si próprio, setor. Vá, meninos, podem regressar às aulas. Joana, vem cá, por favor. O que aconteceu com os vossos caramelos? Nada demais, setor. Sabe como é que é nesta idade complicada. Mas nem vale a pena dizer nada à diretora da turma. Eles já fizeram os passos. Bem, sendo assim, podes regressar também às aulas. Era um adolescente, filho de pais separados. Muito triste e só. Um dia, um amigo ganhou um cãozinho chamado Félix. Muito leal e divertido, que a mulher procurou. Juntos cresceram, muito puderam ver. Por grandes tribulações passaram, fortaleceram a sua amizade. Quando teve de sair de casa, o seu amigo adoeceu. A mãe de mulher, mas ele tentou cuidar. Mas o pobre cão não se conseguiu aguentar. Muito tristes eles ficaram, mas essa dor suportar. Aí a Teresa Maia Gonzalez muitos livros escreveu. Escreveu, por exemplo, A Lua de Joana. Joana, uma menina com problemas de droga. Droga, ai o quanto faz mal à saúde. Saúde não se brinca, brinca sempre com as palavras. Palavras imensas que escreveu. Escreveu também, sempre do teu lado. Lado a lado estava Guilherme, Félix e Guilherme. Guilherme, o melhor amigo de Félix. Félix, um cão muito leal. Leal à sua amizade. Amizade é um sentimento. Sentimento é inspiração. Inspiração foi o que teve Maria Teresa Maia Gonzalez para escrever todos os seus maravilhosos e encantadores livros. E à noite querem falar.